you'll come follow me. Salve, rapa! Rolezinho de manhã aqui com o parça aí que, mano, foi o que apresentou a gente pro tiozão, tá ligado? Quando o tiozão veio pra Orlando, ele que fez a transação toda entre nós e o tiozão, mano. Cristiano, sangue bom pra caramba. Tem o canal lá no YouTube. Aqui abre! Tem o canal dele lá no YouTube, lá GPS Tube Orlando. Lá no YouTube, no Instagram também, GPS Tube Orlando. Agora pegou aí a FZ6 aí, ó, monstro, tá deixando ela bonitona. E vamos que vamos. Hoje vamos dar um rolezinho com ele aí, fazer uma parceria aí entre nós dois, o meu canal e o dele, certo? Tá precisando, né? Porra. Dois motofilmadores aqui de Orlando e os caras não se juntam? Como isso? Como isso? Os dois do Brasa, monstro. Logo ele que fez a conexão entre nós e o tiozão. O tiozão colou aí, representou, deu vários rolês com nós. E é isso aí, hoje é Z1000 e FZ6, mano. Monstra. Tá 30 graus, rapa, aqui em Orlando. Vai. Comprou a motinho, mano. Deixou ela muito louca, mano. A bolha dela vinha aqui em cima. Ele deu uma cortada nela. Deixou outro tipo, mano. Ficou animal a moto. Só que é foda, né? Aqui a gente trabalha pra caramba. Não tem muito tempo de dar um rolê junto. Aí a gente se encontrou ontem aí e marcamos de dar um rolezinho hoje de leve. Vai, pega FZ6, mano. Pesada, zuzona. Passar aqui na casa dele aqui pra pegar o cabo do microfone que ele acabou esquecendo, achou que tava na mochila. É isso aí, sem pressa. É isso aí, rapaz, se liga, vou mostrar a moto dele aqui, ó. Tá monstro, hein? FZ6. Acho animal. Essa é a carenada, né? Aí, ó, a bolha, ele deu uma cortada aqui, ó. Ó como ela ficou. Cê é louco, ficou brabo, hein? É isso aí, pra quem não viu, mano, o canal dele no YouTube é o GPS Tube Orlando. Mano, o maluco dá várias dicas aqui de Orlando também. Agora tá com a motinho monstro aí também pra dar um rolê com nós. E é isso aí, vamos lá, galera. Se inscreve aí, ó, no canal dele aqui, ó. A descrição vai estar aí embaixo aí, ó, na descrição, o canal dele. E é isso aí, mano. Um juntando com o outro, e é isso mesmo, mano. Moto filmador é assim, tá ligado? Todo mundo junto. Nossa, Z1000 mostra. Cê é louco. É isso aí, então, rapa. Vamos lá, no calor de 30 graus. Dar aquele rolezinho de moto, né? Por quê? Porque nós gostamos, né? Podia ficar assim, né, o sol. Ia salvar, ia ser bom pra caramba, mano.
Esse sol do caramba, mano. É bom, né? Quando tá frio a gente reclama. Quando tá sol a gente reclama também. Vamos parar de reclamar um pouco aí, só agradecer, né? É isso aí, rapaz. Agora eu tô com os dois retrovisores aqui, tá ligado? Não me acostumei ainda, vira e mexe, olho pra trás pra ver se vem carro ou não, dou aquelas quebradinhas aqui, né? Mas com o tempo a gente acostuma, retrovisorzinho, vou falar que salva a vida, hein? É bom pra caramba, mano, não tem que ficar virando pra trás toda hora pra ver se vem polícia no pé. Fica mais suave. Vamos passar F16 aqui, opa, não vamos não. Esticadinha, né, pra aliviar o calor, porque, mano, o calor aqui tá tenso, tenso, tenso. Vamos que farol vermelho pra direita pode virar, certo? Salve pra todo mundo aí que fortalece o canal mais uma vez. Os caras que chegam junto, que compartilha, que deixa aquele like, que ajuda a divulgar aí com os amigos, tá ligado? Isso aí, mano. Mais uma parceria aqui com o GPS Tube Orlando, o cara que apresentou o tiozão pra nós, mano. É, salve tiozão. Clé621, mano. Esse véio é sangue bom, hein? Esse véio é sangue. Ficar atrás de caminhão, caramba! Você é louco, tomou cota atrás desse caminhão já, mano. Mó raiva. E vamos que vamos, continuando o rolê, monstro. De boa! Ah, não dava mais não, mano.